Da barriga dela na tua roupa.
Okay.
tu te deu. Vem mais pra cá um pouquinho. Pra pegar. Fica, fica, vai de novo.
Ela vai querer deixar pra tomar minha mais calça.
Esse aqui é o mais chato, mas ninguém quer esse aqui.
Attack.
Hoje é dia. We got it live. Thank you.
Thank you.
were meant to be.